Deixa eu falar para você agora que um homem com 48 anos, ele foi espancado depois de supostamente receber fotos íntimas de meninas menores de idade. 48 anos de idade recebendo fotos íntimas de meninas menores de idade. Isso quer dizer o quê? Você em casa já sabe, já matou a charada, né? A Italine vai dar os detalhes a partir de agora. Italine, muito obrigado, 11h58, bom dia, minha amiga. Vem com essa informação, por favor, para quem está em casa, Italine. Oi, Fábio, bom dia a você, bom dia a todos que estão conosco no Plantão Alagoas. Amigo, essa série de agressões, porque como você adiantou aí na abertura, este homem de 48 anos, ele foi espancado, aconteceu na Xanda Jaqueira, bairro que fica na parte alta aqui da nossa capital de Maceió. E aconteceram por volta das 8 da noite desta terça-feira, de ontem. Justamente por essa razão, existe a suposição de que este homem estava recebendo no celular fotos íntimas, que a gente chama popularmente de nudes, de adolescentes, de pessoas, meninas menores de idade. O serviço de atendimento móvel de urgência, Fábio, foi acionado, o SAMU, e socorreu este homem com suspeita de traumatismo craniano para o Hospital Geral do Estado, o HGE, que fica aqui no bairro Trapiche da Barra. A Polícia Militar, quem responde ali por aquela área, o 4º Batalhão da Polícia Militar, também foi acionado. Enviou uma guarnição ao local, mas quando chegou lá, não havia mais nenhum possível agressor deste homem. O caso, Fábio, foi registrado no boletim da Polícia Militar como lesão corporal e uso arbitrário das próprias razões. É claro que esse caso precisa ser apurado se de fato esse homem estava recebendo esse material, essas fotos íntimas. É um crime, né? Não é admissível, mas, por enquanto, ainda é uma suspeita. O estado de saúde deste homem, Fábio, no momento, não foi informado. A gente sabe que ele foi levado até o Hospital Geral do Estado e também a identidade dele não foi revelada. Um homem de 48 anos. Eu volto ao estúdio com você.